originalmente, ou pelo menos quanto eu percebo, a pringar, é uma espécie de tapa ou alguma coisa que é utilizada principalmente como tapa, e decidi pegar nela e transformá-la num prato habitualmente feita com as partes menos nobres dos animais, que também é uma coisa que une a cozinha andaluza, a cozinha do sul de Portugal e a cozinha portuguesa em geral. E aqui o que fizemos foi usar ingredientes que são um bocadinho mais interessantes, ou um bocadinho, não é questão de ser interessantes, ingredientes um bocadinho mais ricos, no caso barriga de porco e dois enchidos diferentes, uma morcela e uma loura, também de zonas muito diferentes de Portugal, Barabaixo e Minho, e fazer uma pasta com elas, que vai então rechear um brioche e depois, porque eu gosto muito deste tipo de combinações de marisco com enchidos e mariscos com sangue, vamos fazer, não é bem um biopato porque não leva coentros, mas vamos fazer uma espécie de biopato abreviado de berbigões que vamos usar como molho para isto tudo. Eu não acredito muito nesta coisa de acabar a fronteira. Acaba a fronteira de Portugal e depois tens a Andaluzia e a comida vai ser diferente. Há coisas que as pessoas têm esta paisagem e comem da paisagem, não é? Se a paisagem não é necessariamente diferente, ou as atividades das pessoas não são necessariamente diferentes, vai haver muitas coisas que as pessoas comem em comum. Vais comer nas chuvas, vais ter preparações muito à base de azeite, vai haver muitas semelhanças na gastronomia. E eu, quando li sobre pringar, pensei logo em rietes. Mas depois também pensei neste tipo de embutidos, de enchidos, de coisas que são transversais na Península Ibérica toda, comida de aproveitar tudo. Foi pensar, em vez de ser só um bocadilho ou só uma tapa, tentar pensar nele como se fosse um prato que duas pessoas pudessem compartilhar, em vez de ser tanto só uma coisa para comeres e ires. E então foi um bocadinho a partir daí. E depois foi... eu gosto muito da combinação do porco, do sangue e do porco com marisco. Quer dizer, que ainda por cima é uma coisa que no Sul, no Alentejo e no Algarve, usamos muito gordura de porco para iniciar cozinhados, ou toucinho, ou coisas do género, mesmo cozinhados de marisco. Então para mim é uma coisa que faz sentido, faz parte das ligações mentais do meu cérebro. O teu, tu pegaste então na cataplana? Bueno, he traído una representación de una cataplana, que es un plato que tomaba mucho cuando iba a viajes en Portugal, por el sur de Portugal. Lo que he hecho ha sido una representación con dos de mis cataplanas preferidas, batata y pulpo, y otra que es la de batata y marisco. He hecho una crema con toda la salsa que sería el resultante de la cataplana y con todas las verduras originarias de la receta tradicional. Hago un dúo, que le llamo, pero que comparten la misma salsa, y entonces irá la mitad del plato con una de las cataplanas y la otra mitad con el otro. Los mariscos los he cocinado con un vino de aquí del Douro y bueno, con el jugo propio de los mariscos resultante de mejillón, de almeja, de navaja también. La cataplana creo que tiene un origen muy significativo de un tallín, que también utilizamos ese tipo de elaboraciones en Andalucía. Para acompañarlo también he utilizado tanto el perejil como el cilantro, pero en este caso frito, que también le da un toque crujiente y divertido al plato. Y algunas algas comestibles como son la salicornia o el saltifinger, que bueno, nos dan también un punto de salinidad extra. También lleva un poco de aceite picante. Yo creo que también es interesante ese punto de picor que le da la guindilla. Doy unos toques también de un aceite de ajo. Y por último, me falta el aire. No sé qué. El azafrán también es algo muy usado, que bueno, le da también un toque, yo creo que muy singular. He decidido emplatarlo también en su propia cataplana, aunque no se ha cocinado en ella. Y en último momento, añadí la crema en el centro. ¿Más viñas muy de Portugal? Bueno, de pequeña sí, por cercanía, así que yo precisamente desde Sevilla, son 1 hora y 20 para hasta la frontera. Pues, es. Pero claro, sobre todo en el sur, ¿no? Que es donde se come más cataplanas, zonas de playa y bueno, era una fiesta. Mas tú, ¿há pratos en los cuales tú reconheces este tipo de sabores? Pratos andaluzes.
Sí, bueno, nosotros utilizamos muchos guisos, platos marineros. Entonces, bueno, pues es la combinación también de un sofrito, no sé si es igual, con un poco de cebolla, aceite, tomate, vino, ¿no? De la tierra y luego ir añadiendo productos del mar. Y lo que sí que igual no combinamos tanto es con la patata o con la batata, como sí que he probado aquí. Há um prato engraçado aqui no, na Orla do Tejo, que se chama farrafusa. Então, quando os pescadores iam à pesca, eles levavam os ingredientes para a caldeirada, mas não sabiam se iam apanhar peixe. Então, como não sabiam se iam apanhar peixe, levavam ovos. E então, quando não apanhavam nada, faziam uma caldeirada, basicamente o mesmo processo, pimento, tomate, etc. Mas depois não havia peixe, punham ovos, escalfavam ovos nesta caldeirada, farrafusa. E eu acho engraçado porque a caldeirada, a cataplana, são coisas que têm muito a ver com. E este tipo de coisa, isto podia ser. Eu aqui usei a barriga de porco, a morcela e a loura, mas podia usar um Sim, rim, podia usar o que qualquer coisa. fosse, não é? E é um bocado são estes pratos que têm a ver com uma cozinha que está. Que é uma cozinha muito de pessoas que têm que utilizar os recursos que têm e que são os recursos que estão disponíveis. Totalmente. Bueno, y a partir de ahí ya cada uno con la imaginación tratando de agrandarlo, ¿no? Y de hacerlo más divertido, más Claro. interesante. Pero lo que sí me ha sorprendido mucho hoy paseando por Lisboa es que hay mucho embutido, Sim, mucho sim, sim, sim. É de. tão. E ainda. Sí, diferente. He visto uno que es totalmente como un saco. Nosotros Bucho, utilizamos. Sí, sim, este feito por com o ejemplo. estômago. Sí, E, no lo conocía. e havia sempre uma cultura grande a esse nível, mas que era muito uma cultura doméstica, uma cultura que, pronto, muito próxima de. Mas Matar el tivesse cerdo sobre en casa, o que ¿no? Y fazer. hacer cada uno E depois havia uma lo diferença suyo. grande entre aquilo que era essa produção regional muito boa e depois a produção, aquilo que tu conseguias comprar, que a regra geral estava uns passos abaixo. Sí. Nos últimos 10 anos, talvez, cada vez valorizamos mais o produto, coisa que vocês já fazem há muito tempo, não Se é? pierden muchas cosas por el camino y es el momento de recuperarlas, ¿no? Y sobre todo Pois, que tem a ver também con. com, sei lá, com principalmente as pessoas mais novas apreciarem e darem valor às tradições, não é? A Espanha sempre foi melhor nisso do que Portugal. Ter uma identidade regional mais marcada, não é? Sim. Sim. Andaluzia, Andaluzia, Castilha e León, Castilha e León, as pessoas têm uma coisa muito mais vincada do que em Portugal, que nunca foi tanto. Não. Então isso ajuda à preservação dessas coisas. Bora provar. Sí, claro. Sim, claro. Vamos a ponerlo. Pois, por ver o que é que se Sí. passa por aqui, por aí. Sim. He visto que hacías algo con la salsa también. Com o molho. Era só reduzir. Ah, Con el jugo de era só la. reduzi-lo e deixar com um bocadinho de vinho, deixar que reduzisse até ficar um bocado caldoso. Ele já tem tanta proteína, o berbigão, que não, nem é preciso engrossar grandemente. Ele Qué fica. bien. Bueno, esto me lo voy a comer como se come en Andalucía, con las manos, ¿eh? Claro, claro. Además, bueno, es un plato que es de subsistencia totalmente, pero es muy sabroso. Y nosotros normalmente hacemos un caldo y tomamos el caldo por un lado y la carne la aprovechamos. O sea, son dos platos en uno. Comem-nos juntos ou são duas refeições? El caldo de un lado y luego en la mesa se ponen todas las carnes, se mezclan y vas acompañando, pero no lo pones dentro del caldo. Pero con el brioche también tiene un buen punto, ¿eh? Não é tanto enobrecer, não é isso, mas é também ligar. Isto vem exatamente do mesmo sítio que vêm as rietas, só que vêm que é. Tens isto, tens que aproveitar. Pero muy rico, ¿eh? Enhorabuena. Para cenar, para desayunar. E é uma coisa que eu também escolhi uma tapa. Eu gosto muito dessa coisa descontraída, de tapear e das pessoas falarem umas com as outras e da cultura democrática que é o Balcão. A Barra é uma coisa muito democrática, não é? Posso fazer numa cultura de Barra ter coisas absolutamente incríveis de qualidade e de refinamento. Pode fazer coisas o mais simples possível, mas o facto de ser tão acessível, uma tapa nunca te vai custar mais do que 5 euros ou Sim. 8, coisa já. Então tu podes não ter muito dinheiro, mas continua a ser uma cultura acessível. E é uma coisa que tem muito a ver então com como é que nós usamos os restaurantes. É uma coisa de convívio mesmo, de as pessoas falarem umas com as outras, que às vezes a experiência do restaurante gourmet é um bocadinho. Pronto, não é para toda a gente. Sim, E a ideia de claro. usar
Eu sei que linguagem de fazer. Tens um sítio em Paris, o Avant Comptoir, do Guy Campbell, que é um dos tipos de estrelas Michelin, não sei o quê, depois fartou-se e foi fazer bistronomia. Então tem esse balcão, não há cadeiras, não há bancos, não há cadeiras, não há nada, é só um balcão, cozinha super bem feita, mas tudo neste registro. E então tu tens uma experiência gastronómica super elevada, mas num sítio super democrático, barulhento, e eu gosto muito dessa combinação de a técnica que temos, mas depois... Hombre, es lo más interesante. Yo siempre lo pienso que la tapa, por ejemplo, no está muy bonita vista, ¿no? Es como algo para salir un poco de paso y rápido, pero un menú de degustación no deja de ser diferentes tapas, sí, una continuación de tapas, ¿no? Sí, yo la pregunto así, claro. Totalmente. Há decisões que nós tomamos, o ponto do arroz. Nós gostamos do arroz menos cozido, sim, do que a cultura popular, sim, ou as raízes de origem, as batatas. Nós somos as coisas com pontos mais precisos, não é? E às vezes essas coisas têm essa... E a cozinha sem vigilância é quase pastelaria, não é? Tu pões as coisas e agora tens que rezar isto. É o mesmo tipo de coisa. Pôs ali, depois não poderes estar a ferir. Já está, não está? O que é que faz? Sim. Eu gosto dessa ideia, desse processo de... caldeirado ou cataplano, depois a cebola em baixo, porque com a água vai, lá, vai libertar a água toda, vai baixar o ponto, vai baixar o ponto de temperatura, depois as coisas de cozedura mais lenta a seguir, as batatas, o que for, e depois vais pondo e vais gerindo isso, o que é giro, porque é uma coisa que tem a ver com, para cozinhar assim é preciso conhecer mesmo os produtos. Bueno, vai. Vamos, aqui a ideia é... Cojas por donde cojas, sí, tiene que haber sabores diferentes y que sea, sí, divertido. Es una verdad, pues ahí se ve más aquí. ¿Qué tal? ¿Qué te parece? Y a cataplana. ¿Veredicto? Y a mesma cataplana, sí. ¿Es sí? Cataplana. Sí. ¿Tú usaste só polvo no caldo o usaste lula? ¿El qué? No molho, no caldo. ¿Tens só pulpo o también? Calamar. ¿El caldo? Sí. Lleva almejas, lleva caldo de pescado, sí, blanco, un poco de harina de, sí, para darle el ligazón, tomate, pimiento, cebolla. Yo me tomo sus... lo más tradicional posible. Sí. Ahora me tienes que decir qué parte te gusta más, la de patata o la de... Bueno, tengo que pensar. Esa es batata y ese... Ese es batata con, sí, con B, boniato, ¿no? Sí. Lleva un poco de patata también aquí, pero muy poco. Solamente para darle la textura. Yo no creo que me guste más de esta, porque deja el caldo hablar más. Sí. Sientes más sobre las otras. Sí, esta, pues, esta fica este muy... Este también tiene cilantro, picado. Esta tiene más protagonismo, ¿no? Y esta no es así. Sí. Deja que estas cosas bien encima. Pero bueno, es súper importante respetar eso, los puntos de cocción, sí, y darle poco tiempo y que vaya a salir. Si no, es chato, porque si no fica mesmo borrachoso y perde interés, perde totalmente. Total, total. ¿Conocías el Saltyfinger? Sí, el Saltyfinger, nós temos muito. Yo tengo un amigo, o Jorge, que tiene una exploración de sal, de flor de sal. Y entonces, a volta das explorações de flor de sal, tens todas, Saltyfingers, Funcho do Mar, Beldroegas do Mar, tens todas. Então é uma coisa que eu gosto muito e gosto muito de usar. Esta é, para mim, me gusta muito porque eu gosto muito desta. É muito jugosa. Sim, isto dá para fazer tempura. Sim, e também. É um rofo, e é também. Bueno, eu vou a... Ah, claro! A terminar.